my money roll. Yeah, I'm looking at the bank, say miss, I do not want to tell. Yeah, nuts from my gang. Give me just a stain. Cover on my chain. A vida é mais amor, é de boca laranja. É com menina enjoado, andar de Hornet, andar de Camaro. Montou uma mansão no meio da favela. Por ela ele mata, ele morre por ela. O menino é disciplina, ajudar quem não é e quem é da família. É com menino é diferente. O menino é gente da gente. Não tô falando que ele tem perfeição, mas se tô falando do bom coração. Sempre nativa, nunca tá parado. Sempre trabalhando, nunca estagnado. Sempre ajudando quem tá do seu lado. Sempre ajudando o mais necessitado. Sempre agindo na pureza, ajudando as comunidades. Então se liga no meu papo, mas Amélia, por favor. A vida não é só hype, a vida é mais amor. Então se liga no meu papo, mas Amélia, por favor. A vida não é só hype, a vida é mais amor. Puta laranja, DJ mais um do DJ Boca. Miserável é um gênio. É que menina enjoado, andar de Hornet, andar de Camaro. Botou uma mansão no meio da favela. Por ela ele mata e morre por ela. O menino é disciplina, ajudar quem não é e quem é da família. É que o menino é diferente. O menino é gente da gente. Não tô falando que ele tem perfeição, mas se tô falando do bom coração. Sempre nativa, nunca tá parado. Sempre trabalhando, nunca estagnado. Sempre ajudando quem tá do seu lado. Sempre ajudando o mais necessitado. Sempre agindo na pureza, ajudando as comunidades. Então se liga no meu papo, mas Amélia, por favor. A vida não é só hype, a vida é mais amor. Então se liga no meu papo, mas Amélia, por favor. A vida não é só hype, a vida é mais amor. O que você achou, pai? Ah, eu amei, mano. Gostei demais, cara. Tô muito feliz, cara. É um sonho realizado, sabe, mano? Hoje mesmo, cara, eu já chorei pra caramba. Eu sou um cara chorão, eu sei que não parece. Eu sou um cara, parece que meio durão, mas... bagulho louco, tá ligado? Eu já chorei pra caralho hoje. Fiquei mal feliz. Parece que a gente sente o bagulho, sabe, mano? Eu nem... bagulho louco, mano. Mas por que você chorou, Tô pai? muito feliz, mano. Por tudo que vem acontecido, né, mano? Que está acontecendo. Tá ligado? Você sai lá do anonimato, lá do zero, mano. Tá ligado? Você consegue um desejo que você colocou na cabeça ali, você transmutou aquela energia e fez com que acontecesse. Hoje eu tô aqui, ó. Como todos de vocês aqui, mano. Tá ligado? A gente tem que ser duro, rapaziada. A vida, ela é uma jornada aí que a gente tá aí pra viver de uma forma bem inteligente. Porque se você não for inteligente pra viver na vida, a vida, moleque, vai te engolir. Você tem que ser forte, mano. E hoje, quem me conhece, graças a Deus, tem gente aí que me acompanha há um bom tempo, né, mano? E sabe da minha caminhada aí, né? E só gratidão, mano, mesmo. Não tem outra palavra, eu acho que mais forte que essa, né? Retribuir tudo com amor, né, mano? A palavra mais forte é amor, rapaziada. Tá demais. Entendeu? Tá do lado dele aqui, cada hora é um aprendizado, pai? Você é louco, ele é da hora. Ele manda umas palavras aqui, tipo... Mano, você é louco, as palavras dele é pique inspiração. Ele ficava falando no carro, mano. Eu tava, tipo, conservando tudo na minha cabeça, juntando tudo assim. Parece que aí, mano, você é louco, tem uma palavra da hora, mano. Se você não fosse MC, mano, no papo, você ia ser pastor. É pra mim a palavra, rapaziada. Ok? A palavra é pra mim. Achei que você fosse mais prepotente. Agora eu tô flex, nego. No pulso tenho Rolex, nego. Polo Norte em my neck, nego. Isso são gírias do gueto, feio. Olha minhas roupas, tudo de graça. Tô ganhando porque eu tô no hype. Olha minha chains, olha meu tênis. Olha meu drip, olha meu naipe. Mano, isso aqui é drip de negão. Sem lã no cabelo, não vou em salão. Fazendo dinheiro, contando minhas notas. Rasgando essa beat em cima do colchão. Ó, Drake, chave mesmo, fio. Passo tocando robozão a mil. Piso no de mil. Que as ordinárias já ficaram no cio. Ela rendeu pros velhinhos que
Fita de lalaio pelo fio a fio. Já bateram no radinho que hoje tem baile, elas tá facinha. Para de falar que cê é bandido, se é largado de envolvido. Ok, na tua quebrada tem muito disso. Vários comédia que não sustentam o próprio vício. Yeah, Ourinho e Maneque, Ferrari Zalando na minha Lacoste Black. Sabe que é o Kai Black, preto elegante, disfarce na Juliette. Certo pelo certo, nós não admite falhar. Nunca passo plano pra atitude de canalha. Nenhum mau conceito, mau respeito na quebrada. Se ficar de olho na cunhada, eu meto bala. Traque, chave mesmo, fio. Passo tocando robozão a mil. Piso no de mil. Que as ordinárias já ficaram no cio. Ela rendeu pros velhinhos. Fita de lalaio pelo fio a fio. Já bateram no